verdade, conseguiram ficar com o braço forte entre os seios. Ô liberdade, desde aqui o nosso peito é a própria morte. O da latada, salve, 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 salve. Brasil, Fluminense, raio límpido. Ai, moeda de esperança, terra desce. Sentido Rede Globo nessa fábula. Mas no passado, gigante próprio dessa natureza. Estado do torturo, ogro, em pé dessa grandeza. Terra dourada, esse Brasil, pátria minha, ô pátria amada. Os filhos deixam o pátria amada, gente, o pátria amada. Brasil, deitado eternamente esplêndido, ao som do mar, a luz e céu profundo. Brasil, figura fora da América, mas no passado, gigante próprio dessa natureza.